Que ele sumiu. Cadê? Voltou para gravar? Ah. Sejam todos muito bem-vindos. Uma excelente noite a todos. A gente vai começar mais um café virtual e hoje a gente tem um conteúdo incrível. A gente vai ter o nosso amigo Dr. Ricardo Valdez, que vai trazer aí para a gente informações essenciais para todo momento. Mas informações que estão extremamente em evidência nesse momento atual, né? As pessoas estão em busca de melhorar cada vez mais sua imunidade, de cuidar cada vez mais da sua saúde de uma maneira ou de outra. E o Dr. Ricardo vai falar exatamente sobre os nutrientes, vai desmistificar algumas coisas e vai trazer algumas verdades. Eu pedi para ele contar todos os segredos. Então a gente vai ver se ele vai contar todos os segredos. E para começar a noite, vou passar para a nossa querida Mônica Anitta, que vai falar sobre os times que já estão fechados para essa maratona. E a gente vai ter outros times aí que estão sendo fechados. É com você, minha amiga. Sejam todos muito bem-vindos, ótima noite. A gente vai comemorar as equipes que já estão prontas para começar 10 dias fantásticos de maratona. E ainda temos equipes se formando. Se você ainda não está, agora é a hora. Contacte o seu capitão e entre na maratona. Vamos conhecer os nossos lindos times. Todo mundo preparado? Vão ser Um 10 dias segundo, minha amiga, fantásticos. aqui. E a gente. Bom, a gente Uau. está aqui para justamente estar juntos esses 10 dias. A gente vai além do que a gente come, a gente cultua os mesmos hábitos, a gente vai ficando parecido. Porque, enfim, essa é a mágica do grupo. Então, eu convido todos aqui. Ah, se você já está na maratona, parabéns. Se você conhece alguém que ficaria muito feliz de estar aqui com a gente, convide essa pessoa também para estar em algum dos times que ainda temos poucas vagas. Mas fale com quem te convidou para estar aqui nessa sala, para entrar em um time muito Tive um animado. imprevisto aqui, Mônica, e vou dar um segundinho. Eu Sim! vou improvisar aqui. Tá ótimo. O travou geral aqui, só um segundinho. Peraí. Tudo bem. Enquanto aqui é tudo ao vivo, nosso amigo James vai cuidar da nossa apresentação para a gente conhecer as turmas. Eu queria contar que cada um dos coaches aqui envolvidos, nós estávamos numa reunião secreta, 30 minutos aqui antes, para garantir cada detalhe desses 10 dias. Tem tanta coisa boa, coisas novas. Preparem-se, viu? Só quem está vai poder vivenciar tudo isso aqui. Ah, eu soube que Tem depois do café pode ter uma novidade, né? E eu queria, Mônica, que tu contasse um pouco como é que foi o iniciozinho, se não entrar. Pronto, já tá aí o slide. Pronto, beleza. Olhem que lindos esses times. Nós estamos reunidos em grupos de 8 pessoas. Parabéns pelos grupos. Meu amigo Ricardo Valdez, diretamente de Cuba. Minha amiga Sônia Maria, de Minas. Meu amigo James Navarro, da Bahia. Minha amiga Sônia Maria, com outro grupo lindo. Quanta gente fabulosa! Estou aqui com dois grupos. Estou com a Edna, minha amiga lá de Manaus. Meu amigo Almir Cotupiaçu, lá do Belém do Pará. Ou seja, a gente está espalhado por todo o Brasil e por todo o mundo. Então, sejam todos muito, muito, muito bem-vindos. E agora, pessoal, o tema é tão importante. Atenção! Vamos falar, vamos ouvir o que o nosso amigo doutor Ricardo tem a dizer daqui a pouco. Ótima noite! Maravilha, maravilha, gente. Bacana demais, né? Então vamos lá diretamente com ele, nosso querido doutor em alimentos, em produtos naturais, no caso. Ele vai falar para a gente aí sobre a química dos alimentos. É com você, meu querido. Eita, boa noite, que sala linda. Eu estou bem animado hoje, tu sabe por quê? Porque tem um cara aí que eu amo de paixão. Parabéns, Gabriel Rezende, que você está aqui. Obrigado pela presença. E minha amiga Ivonete também, que está aí, são amigos de longa data. E antes de começar,
eu vou dizer algo para vocês. É, se você tem tempo agora, 2 minutos, mandem uma mensagem para a pessoa que vocês mais amam, porque as informações que eu vou passar para vocês são importantes no sentido do que está acontecendo hoje. Nós estamos em que momento do ano? 18 meses de março para cá. E muita gente está com medo, está com dificuldade de assimilar algumas coisas, as doenças avançaram mais. E vou te dizer algo, as doenças não começaram depois de março de 2020. As doenças começaram há muitos anos atrás, quase 50, 60 anos atrás. Eu vou me apresentar agora, é bom sempre se apresentar, né? Então, meu nome completo é Ricardo Hernández Valdés, eu sou cubano, já tenho aqui no Brasil 22 anos. Nessa foto aí, eu estava na direita, à esquerda, desculpa, no laboratório. Isso aí, o Gabriel vai lembrar dessa época. Que me traz muita lembrança dessa época, por quê? Porque eu lembro que nessa época o nosso orientador dele também, Otávio Augusto Céu Antunes, o saudoso Otávio, ele dizia o seguinte: Ricardo, hoje, naquela época, a informação está sendo produzida em uma velocidade tão grande que não conseguimos ler e atualizar e estudar esse tema que nós estamos pesquisando. Eu lembro de assistir ele, ou seja, ver ele, sentado na sala de pesquisa dele, com uma pila de artigos científicos, que ele dizia, eu tenho que baixar isso, eu tenho que baixar isso. E essa pila não baixava. Eu estou falando de ano 2002, 2003, mais ou menos, por aí. E nessa época, realmente, a produção era muito rápida. Hoje, 2021, com a tecnologia, com os avanços da internet, das coisas, com tudo que a gente está fazendo muito rápido, assim, piscar dos dedos e a gente tem a informação assim e não dá tempo para validar, certo? Hoje, antigamente, você produzia um artigo, você escrevia o artigo e demorava 1, 2 meses. Se eu estou errado, Gabriel me corrige. 1 ou 2 meses, talvez até mais. Hoje você faz um artigo, dependendo da revista, você tem um pré-print, que coisa é isso? Uma cópia antecipada que já está online, que você pode revisar. E demora, o tempo se encurtou muito. Na foto da direita, eu estou apresentando um trabalho em Campinas. Não, isso foi em São Paulo, não lembro. E essa foto de paletó, eu tenho um amigo em uma palestra. Então, o tema de hoje é muito interessante, porque essas informações a gente precisa ter de fontes que possam ser confiáveis. Eu me dedico principalmente a revisar isso por causa da experiência que eu já tenho em ciência e em pesquisa, buscar as fontes, porque se você não sabe, tudo aquilo que você pode ver já foi feito em algum momento. A gente só precisa validar essa informação de alguma maneira, saber se realmente isso procede, se não procede. E existem 3 níveis de informação. Nível primário, secundário e terciário. O nível primário é o alto padrão de rigor científico e em medicina é de clínico randomizado, certo? Com revistas de alto impacto, artigos científicos, duplo cego, enfim. O segundo é um nível menor que tem revistas especializadas com referências, com artigos que não são tão sérios como o primeiro. E o terceiro é o terciário, que realmente são as fofocas, as opiniões, o WhatsApp, o Facebook. E, infelizmente, o brasileiro, e isso não é dado meu, aqui no Brasil existe um número que mais de 60%, 67%, 70% dos brasileiros acreditam nas notícias do WhatsApp. Então, isso é grave. E as informações precisam ter uma fonte verídica. A gente pode até discutir aqui muito tempo sobre isso, mas não é o foco. As fontes que eu trago aqui são de pesquisadores independentes, a gente que já está fazendo algumas coisas no mundo da ciência. Eu coloquei algumas dessas referências, uma que eu sigo bastante, que é o Ernesto Prieto Gratacós, que é um cubano, por acaso, e ele fala muito sobre imunidade, sobre nutrição, sobre longevidade.
e como reverter as doenças. E é um tema interessante. Tem um livro também que se chama O que seu médico não sabe sobre medicina nutricional pode estar matando você, que é realmente um título impactante. É um médico americano que ele teve uma história interessante. A esposa dele teve fibromialgia e ele, como médico, não conseguia resolver esse problema. E uma amiga facilitou à esposa dele suplementos nutricionais. E a mulher começou a retomar a atividade física que ela tinha deixado de fazer. Ou seja, a fibromialgia é uma doença que deixa a pessoa em cama. E ela voltou a montar cavalo, a fazer tantas coisas. E aí ele deu um clique e falou, deixa estudar um pouco mais sobre isso. E ele buscou, foi a fundo, praticou a nutrição suplementar em pacientes com determinadas doenças. Foi interessante. Esse livro, para mim, é um livro de cabeceira. Eu tenho ele aqui bem riscado com todas as páginas. Tem um compêndio mesmo interessante que a gente precisaria entender um pouquinho sobre isso. Conclusão disso, ele conseguiu reverter alguns problemas. Pessoas que estavam com determinadas doenças não tiveram os efeitos da doença. Pessoas que estavam com até radioterapia, não caiu o cabelo. E tudo isso é importante porque a gente pensa, quando pensa em nutrição, a gente em suplementação, pensa, ah, não, vai com qualquer um. Era esse o pensamento do médico. Muitos médicos têm esse pensamento ainda hoje. E não é bem assim. Eu vou explicar por quê. Tem um site interessante, que é o último, Khan Academy, que você, qualquer pessoa pode entrar aí nesse site e ter qualquer curso. Tem cursos de química, de português, tem tudo. É interessante, é gratuito, é um curso bem denso. Esse dado me chamou a atenção, é um dado do CDC. 48,6% das pessoas, incluindo crianças e adolescentes, usam ao menos um medicamento por prescrição. E dessas, 24% usa 3 ou mais e 13% usa 5 ou mais. Ou seja, isso é alarmante porque a saúde não está sendo cuidado da maneira adequada. Diabetes, obesidade, todas essas doenças estão avançando. Eu li um artigo recentemente que até 2030 a demência e os problemas mentais estarão no topo das doenças no mundo. Pessoas, ou seja, vamos viver mais e vamos ficar sem poder desfrutar da idade. Ninguém quer isso. Eu não quero, você não quer e certamente você vai estar se preocupando com isso. Então, isso aqui é o que eu quero, a primeira mensagem. Os nutrientes são moléculas. Eu vou fazer um parêntese aqui. Você já foi a um restaurante, ou você já sentou na casa, chegou aquele prato, tem aquele peixe, aquele frango, a refeição completa vegetal, vamos supor um prato feito, como dizem aqui o brasileiro. Você imagina em uma molécula? Você pensa em molécula ou pensa em alimento? Ninguém pensa em molécula. Certo? Então, a nutrição, a farmacologia deve começar pelas moléculas. E dentro desses alimentos, dentro da carne, você tem como se fosse... A carne seria um carro de Lego que tem peças de Lego montadas dentro. E você vai fazer, tirar essas peças para aproveitar para você. Essa é a essência da farmacologia e da nutrição. Tudo começa por aí. Se a gente entender qual é a molécula certa, que encaixa, é igual a chave e fechadura. Não existe... você pode fazer uma cópia de uma chave, mas existe uma chave para a fechadura. Não existem diversas chaves diferentes para essa fechadura. Entende? É mais ou menos o que eu estou querendo colocar para vocês. Então, o Lego é a mesma coisa e nossas moléculas no corpo também acontecem o mesmo. A gente precisa entender isso para saber o que vamos dar ao nosso corpo para a gente ter saúde, para evitar doenças. Não é qualquer, não é pensar no alimento em si, sino pensar o que esse alimento está me trazendo de benefício para a minha saúde. Esse é o ponto. Então, vamos continuar. As moléculas, a nutrição começa, ou seja, a farmacologia começa pela nutrição. E aqui vocês vão ver
as primeiras moléculas químicas, e eu prometo que são as únicas. Não, mentira, tem mais duas. Essa molécula da esquerda, todo mundo conhece, mesmo que você não se familiarize com ela. Essa é a vitamina C, e a do lado direito é a niacina ou vitamina B3. A vitamina C, ela é importantíssima, porque tem um papel importante na produção de colágeno. Colágeno, que coisa é? É uma proteína que ela dá resistência a ossos, dentes, pele, que mais? Tendões e vasos e das paredes dos vasos sanguíneos. Eu vou repetir essa parte. A vitamina C dá resistência, ou seja, ajuda na produção de colágeno, que dá resistência para fortalecer os vasos sanguíneos. Já estão captando o que eu estou querendo, aonde quero chegar? Ou seja, com essa molécula a gente consegue evitar problemas cardiovasculares. Já entenderam? Isso é um problema da nossa espécie. Por quê? Porque nós temos uma vantagem evolutiva como espécie. Nossa espécie, na época ancestral, ela conseguiu terceirizar alguns processos para poder sobreviver àquelas épocas de escassez de alimentos, escassez nutricional. Então, certos organismos conseguem produzir vitamina C. O ser humano e alguns outros primatas não conseguem. E na falta deles, esse é um dos nutrientes essenciais. Por isso que você não vê outros animais infartando, por isso que você não vê animais que têm problemas cardíacos, a não ser que tenha uma influência direta do homem. Mas nós, humanos, e os primatas, algumas espécies de primatas, eles têm problemas cardiovasculares porque não produzimos vitamina C. Então aí você já entende uma coisa. Essa vantagem evolutiva nos deu a facilidade de nos locomover de um lugar a outro e na busca de alimentos. E reservar as nossas funções para o pensamento. Isso aí é maravilhoso. Quando eu estudei isso, eu fiquei louco. Porque realmente, e essas espécies que tinham toda a facilidade para produzir nutrientes, elas como que se eram confortáveis. Então, escasseou e não temos mais essas espécies. E hoje a nossa espécie tem isso. É um ponto interessante a entender. E vamos continuar aqui. Tem mais umas molequinhas aqui lindas. A niacina, ela é a vitamina B3. Ela é importante para quê? Ela intervém no processo. Tem um papel importante na produção energética mitocondrial, ou seja, no metabolismo energético celular. Ela também intervém em processos de desintoxicação, ou seja, ela remove os tóxicos do nosso corpo e também ela ajuda no controle do estresse, ou seja, ela é muito importante. E fazendo uma adendo, a vitamina C, você já sabe onde encontra a vitamina C, limão, fruto cítrico, acerola, goiaba, enfim. A niacina, você encontra em carnes, fígado, peixe, alguns cereais integrais e outros alimentos. Essa aqui são outras duas moléculas que muita gente usa. A primeira é a furosemida, que você sabe qual é a função para hipertensão. A segunda é a tiamina, e só vou dizer uma coisa. Sem ela, você não anda. Você e eu também não andamos. E você encontra também nas carnes, no fígado, enfim. Então, eu quero deixar bem claro. Não é por falta de furosemida que você tem hipertensão. Não é por falta de aspirina que você tem dor de cabeça. Não é por falta de algum medicamento para insônia que você tem insônia. Se trata de melhorar o metabolismo energético a nível mitocondrial. Quando isso está bem ajustado, tudo o corpo vai funcionar. É lógico que são vários fatores. Então vamos continuar com essa parte para chegar onde então vamos chegar que é o mais importante, os nutrientes essenciais. Certo? Essas são as únicas moléculas químicas que eu queria colocar aqui para vocês, só para deixar. Então, existem várias categorias de nutrientes essenciais. Você vai concordar comigo que sem oxigênio a vida não funciona. Oxigênio é uma das categorias essenciais. E quando falamos em essenciais, o que quer dizer? Que é importante para o nosso funcionamento, e que sem ele vamos ter problemas.
E se não produzimos, ele deve ser ingerido pela dieta ou produzir. Tem alguns nutrientes, algumas peças de Lego que a gente consegue produzir, mas nem todos. E o que são essenciais, a gente precisa. Você já pensou parar agora? Imagine agora você deixar de respirar. Quanto tempo que você resiste? Então, o oxigênio ele é importante, é um nutriente essencial e ele participa diretamente no metabolismo da respiração energética celular das mitocôndrias. Sem ele, entram todos os nutrientes, os macronutrientes, carboidratos, proteínas, ou seja, os aminoácidos, as gorduras, certo? E o oxigênio e a água, e isso produz a combustão que dá uma energia para o nosso corpo, ok? Essa é a primeira, e você pode ir anotando esse. Ela é considerada uma vitamina, porque é vital para a vida. A outra categoria é água. Aqui, nós sabemos, água é vida, realmente. Quanto tempo uma pessoa consegue viver sem água? De 4 a 7 dias, que aí já começa o colapso de órgãos. E é muito importante a hidratação adequada. Disso eu vou falar até o final. Se você ficar aqui até o final, eu vou passar algumas dicas que você já vai aplicar e vai ter resultado. Acredite. A terceira categoria de nutrientes essenciais são as proteínas. E proteínas, elas são as moléculas grandes que estão formadas por os blocos pequenos, que são os tijolos, que são os aminoácidos. E nesse ponto, existem mais de 300 aminoácidos e mais de... Tem muitas proteínas a nível celular de organismos vivos. Agora, para a formação de proteínas, a formação de proteínas, só 20 aminoácidos que conseguimos para nosso corpo. E dessas 20, 9 são essenciais. Quer dizer que se não entram, a gente está com um problema para produzir as nossas proteínas, certo? Então, se não entrou, vai dar problema e vai dar falha. E estamos falando de proteínas, hormônios, estamos falando de enzimas, estamos falando de... O sangue é uma proteína, colágeno. Estamos falando de componentes do Lego que são vitais, ok? Então, a gente precisa entender isso. A próxima categoria, vamos lá, de nutrientes, são as gorduras. Existem diversos tipos de gorduras. Aqui sempre existe aquele mito com as gorduras. Já falamos disso no outro vídeo, na outra aula, no nosso encontro que tivemos. E que, se você não assistiu, recomendo assistir, porque... precisamos tirar aquele mito de que as gorduras saturadas fazem mal. Tem artigos científicos mostrando o contrário. E por um motivo que eu vou te dizer no final, para um dos nutrientes imunoessenciais que eu vou comentar. Então, gorduras saturadas, insaturadas e poliinsaturadas. Na verdade, tem poliinsaturadas, monoinsaturadas e as trans. São o tipo de gordura que a gente não pode nem ver, certo? E esses são alguns dos alimentos que você encontra esse tipo de nutrientes. E eles são essenciais porque formam parte de processos. Por exemplo, o colesterol é um tipo de molécula que é importante para a produção de outros hormônios. De quase todos os hormônios esteroidais, que são os sexuais, e inclusive até a vitamina D. Já me adiantei ao nutriente essencial. Essa outra categoria são as vitaminas. E vou colocar até o próximo, que são as vitaminas e minerais. Elas sempre estão em praticamente quase os mesmos alimentos. E elas são importantes porque elas são quantidades determinadas que são aceleradores, são importantes para processos metabólicos e que sem eles não vai funcionar algum processo. Por exemplo, sódio, potássio e cálcio, eles intervêm no processo energético de geração de energia da mitocôndria. Existe a bomba sódio-potássio, que é importantíssima, e os três elementos minerais. Magnésio intervém nesse processo. Cálcio e
potássio e o sódio. Ou seja, a bomba, sódio e o potássio, e o cálcio também está dentro dessa, desse mecanismo. Então, vamos para lá. Agora, vamos entrar em um assunto importante. Nutrientes essenciais para uma prevenção diária. Esses aqui, vocês podem anotar, são 4. Com esses 4, existem mais, ok? Mas o que eu estou trazendo aqui são especificamente para melhorar a imunidade e especificamente para infecções respiratórias, ok? Aqui a gente precisa entender um parâmetro. Quando a gente fala de dosagem, o dos DDR, eu vou parar de compartilhar. Quando a gente pensa em DDR, é a dose mínima para a sobrevivência. E essa dose mínima para a sobrevivência é uma dose que surgiu em um estudo antigo da França, que se chama triagem vitamínica, que determinou qual é a quantidade mínima que qualquer ser vivo, seja nós, como espécie humana, consegue sobreviver, economizando ou poupando algum recurso biológico para conseguir se reproduzir, porque, ao final de tudo, o processo final é a reprodução da espécie. Então, essa dose DDR, essa é a mensagem mais importante para você hoje, eu acredito. Não se ligue nela, porque essa é a mínima. Então, você está sobrevivendo. Se você pensar em nutrição e pensar em a suplementação, que eu vou dizer já no final, eu vou precisar de suplementar ou não? Vamos chegar lá. Essa é a mínima. Eu vou te contar uma história comigo. Eu, desde criança, era sempre alérgico. Tinha rinite crônica. Sempre. Toda vez que eu tinha um lugar, ia para um lugar frio, voltava, já minha garganta estava ruim. Aí, o que que você já escutou? Ah, eu ligo o ar-condicionado e fico gripado. Ah, eu viajo, não sei o quê, e fico gripado. Você já pensou isso? Eu pensava isso. Porque eu já escutei isso, inclusive, esta semana. Não, meu querido, minha querida, não é por causa do ar-condicionado, não é por causa do friozinho. É porque o teu corpo, o nosso corpo, não está preparado para suportar essa carga. E se não está preparado, ele vai falhar. Ponto final. Não tem muita conversa nesse ponto. E tudo se trata do metabolismo energético a nível mitocondrial. E eu descobri, em 2005, com uma gripe que eu tive em cama, uma semana com febre, que eu podia suplementar com o suplemento que eu escolhi até hoje, e nunca mais eu fiquei doente da garganta. Então, eu entendi porque existe uma dosagem mínima, certo? Mas você vai entender que a dosagem para você, a dosagem para mim, para um idoso, para uma criança, para uma grávida, é diferente, concorda? Então, não pode ser igual. Já por aí, já temos um desafio. Eu não digo que é problema, porque tem solução. Qual é a solução? Suplementar. Então, quando eu vi isso, eu falei, caramba, não é que é o ar-condicionado, não é que é o friozinho, não, é meu sistema, tem que... Então, anota aí, nós temos o melhor exército para combater qualquer doença, só precisamos das melhores armas, só precisamos treiná-lo, só precisamos que ele consiga estar em alerta máxima sempre. E vou te dizer, ele sempre está. Só que a gente dá umas vaciladas, falando no bom português, e fazemos com o nosso corpo até ele aguentar. Até ele aguentar. E às vezes é muito cedo demais. E não merecemos isso. Eu vou até fazer uma analogia com um jogo de futebol. Se você tiver no seu time o Neymar, que o cara é bom, ou não sei se você gosta de Neymar, ou não gosta de Neymar, ou Messi, não sei. Que você sabe que ele é... Ele é o jogador chave, não é verdade? Agora, se Neymar não tem a chuteira, se não treina, a chuteira certa, se não treina, se não vai para o campo, o time vai ganhar? Vamos supor que seja o time que precisa dele. Não ganha. O mesmo com o nosso sistema imunológico. Nós temos duas defesas, inata e adquirida. A inata é a que nascemos com ela, dos genes. E vou te dar mais um recado.
Você sabia que nós todos somos iguais em 99% dos genes da nossa espécie? E só nos diferenciamos em 1%? E a gente fala, é por genética. Desculpa, mas não é por genética, não. É porque você, eu já fui também assim, descuidei meu sistema. Então, existem mais de 22 mil genes, 21 mil genes, não sei quantos. Certo? E um dos nutrientes imunoessenciais é intervém em 5 a 10% de toda essa genética e resolve boa parte disso, ou seja, ajusta tudo isso. Não vamos chegar lá. Certo? Talvez não dê tempo a tudo, mas vou deixar isso para... Então, volta a essa transparência. Se você suplementar como prevenção diária nessas quantidades, você vai ter o seu sistema treinado. Essa é a verdade. Por quê? Porque a vitamina D, ela está presente em todas as células do sistema imune. Existe um vitamin D receptor. E todas as células do sistema imune, elas estão... têm vitamina D como um nutriente importante. E essa é a mínima. Qual é a recomendação diária? Eu acho que 40, não sei, eu não, nem sei qual é. Agora não lembro. Eu já não vejo isso há muito tempo como uma referência. Para mim, as referências são acima do que está em cada recomendação. Então, se você se preocupar com isso, 2.000 a 5.000, ascorbato, que é a vitamina C, famoso vulgo vitamina C, de 4 a 20 gramas, é lógico que ninguém... Aí as pessoas pensam, Ricardo, não vou ter vitaminose. Amigo, essa vitamina C é hidrossolúvel. Então você vai jogar fora. Ah, mas eu não estou jogando fora dinheiro. Quando você bebe cerveja, você joga dinheiro também fora. Então vamos parar e pensar o seguinte, a gente... Na cerveja, nas bebidas alcoólicas, na pizza, no chocolate, a gente não tem dose mínima. Dose mínima. A gente vai além da dose mínima. Então, aqui, não é que você vai fazer isso, certo? Mas 2 gramas, 3 gramas ao dia já dá para fazer uma suplementação bacana. 25 miligramos de zinco, 100 microgramos de selênio. Ricardo, eu tenho que memorizar isso? Não, você não precisa memorizar isso, não. Mas a vitamina D é o mais importante. 80% das pessoas que foram hospitalizadas, ou seja, que faleceram, tinham doses menores de 15 nanogramos por decilitro em sangue de vitamina D. Então, já existem estudos, existem trabalhos dizendo que a vitamina D é importante para o sistema imunológico. Ok? E aí chega um momento, Ricardo, eu vou ter que suplementar, vou dizer sim, vai ter que suplementar, porque você não sabe qual é a qualidade do alimento que você está colocando, a procedência do alimento que você está colocando na tua mesa. Você não tem um controle do alimento desde que foi plantado até que foi a tua mesa. Não tem. A menos que, mesmo tendo, qual é a quantidade que você está conseguindo levar para as tuas células desses nutrientes essenciais, principalmente os imunoessenciais. Eu colocaria até o magnésio também, que é um nutriente que intervém, um mineral que está presente em mais de 300 reações bioquímicas, inclusive no metabolismo energético. E aí entra a pergunta, qual empresa ou qual critério eu devo ter para escolher um bom suplemento? Eu vou te dizer, nesse livro o médico explica, a empresa que, primeiro, esteja agindo a nível internacional, ela já vai seguir padrões altos, elevados de formulação desse tipo de moléculas. De moléculas. Se está em Estados Unidos, Canadá, se está em Alemanha, se está em Holanda, são países de alta exigência em esse tipo de suplementação. Segundo, se as empresas estão seguindo as GMP, que são normas de elaboração de farmacológica, certo? Tá. Vamos lá. Isso aqui é ao vivo. Já passei 30 minutos. Então, vamos continuar.
Essa empresa você precisa saber se ela está seguindo os estándares de exigência a nível farmacêutico, que são os máximos que existem nessa indústria. Se você tem isso em mente, você já consegue separar. Eu vou te dizer, a empresa que hoje eu escolhi, ela segue esse padrão científico de formulação farmacológica estándar. E vou te dizer, quando todos os agentes do teu sistema imunológico estiverem funcionando no máximo de capacidade, a nossa saúde em geral será a melhor possível. Eu vou te dizer, aqui você consegue, estão olhando, né? Mais do básico que é recomendado. Juntando tudo, o Nutrevi, você consegue também. O Bonitol, não é, América? O Bonitol, ele tem colágeno, vitamina C, que é excelente. Essa aqui, e tem vitamina D. Aqui tem vitamina D. E essas são as recomendações, porque a empresa também segue as diretrizes mundiais, então recomenda o que está. Só que o que está já em um tablete, já você cubre boa parte. Então, foi isso que eu fiz quando eu tive aquela crise, e é o que eu recomendo, inclusive até a minha mãe. E o que é bom, você dá até para tomar. O que não é bom, você não dá para tomar, não é verdade? Então, a minha mãe, ela ficou uma vez com gripe constante, e eu falei, toma 10 tabletes de multivitaminas e minerais, que é um dos suplementos que realmente são excelentes. Tem a dosagem é a básica, mas se você aumentar um pouco, você já está cobrindo, está deixando o teu corpo, o teu exército preparado para combater qualquer vírus e patógeno. Então, tem o ômega 3 também, que é vitamina E, vitamina gorduras, ácidos grassos, DHA e EPA, que são excelentes para o nosso corpo e para o metabolismo energético. Esse aqui é fantástico. Citrato de magnésio, citrato de potássio, citrato de sódio, e você tem um pique, e tem pessoas que dizem, ah, estou cansado. Se toma isso com herbal concentrei, com NRG, você vai ter mais energia. E eu gostei de uma frase que nosso amigo deixou aqui ontem na nossa aula, e que eu quero ler com vocês. O mundo nem sempre vai te dar o que você quer, quando você quer. Você não tem controle sobre tudo. Controle seu foco e a quantidade de esforço que você coloca nas suas metas e colha os resultados. Amém, que é tupiaçu. Quando ele diz isso, eu entendi uma coisa. A gente precisa também tomar o controle da nossa saúde. A nossa saúde é nossa. E é um dos valores mais importantes que a gente tem. Mais valioso, desculpa. E a gente não deixa o mais valioso nas mãos de outra pessoa. Por isso que eu comecei no início dizendo que a gente precisa ser mais agente do que paciente. Porque a gente precisa escolher o melhor profissional, ter a base do conhecimento para poder ajudar a nossa família, ajudar a nossa saúde. E eu desejo para você, de coração, que você cuide da sua saúde mitocondrial. Essa é uma estrutura que talvez você, nem eu vou conhecer diretamente, mas eu conheço indiretamente. E eu quero te desejar a melhor saúde mitocondrial para que você tenha a sua melhor forma. Esse é meu recado nessa noite. Espero ter sido rápido. As perguntas podem fazer só as dicas que eu falei que ia comentar. Faça o seguinte. Sol, pegue sol, 20 a 30 minutos de sol todo dia e de preferência com os pés descalços na terra, já vai te dar um alívio no estresse, que é um dos fatores que está nos afetando muita gente, certo? Ou abrace uma árvore, ou vai na praia e anda descalço. O James, ele faz muito isso, eu faço aqui também, certo? Faça exercício físico diariamente, ou 3 a 4 vezes na semana. O exercício físico aumenta o nível de energia, melhora as mitocôndrias também e melhora o metabolismo. Ok? E o sono é importante. Cuide do seu sono.
cuidemos do sono, que é a parte onde a gente está recuperando, está fazendo aquela faxina de liberar todas as toxinas, inclusive as toxinas do cérebro. Sabia disso? Que nesse horário, o cérebro ele precisa de uma faxina. Eu não sabia, realmente. Existem processos que se chama, tem um nome, agora esqueci. Mas esse momento é de limpeza da faxina. E aí o nosso querido Amílcar sempre nos fala da meditação, da visualização, de fazer a respiração. Essa é outra, mais uma dica para você. Se você não presta atenção na tua respiração, faça. Respiração é profunda. Desacelera nossa mente e nos ajuda a ter melhor clareza para todas as decisões. Gente, eu acho que houve muito tempo, mas era muita coisa realmente e acredito que ficou também outra parte que pode ser para outro momento, mas se você tem alguma pergunta, podem perguntar. Se eu não souber, eu pergunto aos universitários. Obrigado. Maravilhoso, doutor Ricardo. Eu quero já fazer uma pergunta. Na semana passada, a gente teve uma aula sobre como emagrecer comendo coisas gostosas. Será que alguém que vai fazer um bolo no lugar do trigo, do sal, do açúcar, daquela margarina entupidora de artérias, tá? Colocar a nossa farinha nutricional, o Nutreve, o nosso shake de chocolate ou shake de doce de leite, será que isso faz alguma diferença aí nessa quantidade de vitaminas que o senhor falou hoje? É enorme. Eu tinha separado até as quantidades, mas eu não quero fixar em quantidades para que as pessoas não fiquem com um número. Usem no bom senso e façam receita, porque realmente com esses suplementos a gente consegue fazer coisas gostosas, deliciosas e ter o prazer do momento junto com a família e fazer. Eu já vi amigo que é chocolate. Chocolate, parece chocolate mesmo daquela marca. E delicioso, não experimentei, não fiz ainda. E eu faço às vezes os bombons. Então é uma nutrição completa. E está cobrindo as necessidades básicas e além. Não tá, porque aqui nesse rótulo tem mais do básico. Eu fiz o cálculo, depois, no individual, eu passo, mas não é para ficar com números, essa é a verdade. A gente não precisa ficar com o número. Está com fome? Come mais isso. Quer um bolinho? Come isso. Faz uma receita boa. Aí tem várias pessoas. Eu, às vezes, invento. Misturo e como com água. E fico saciado. E fico nutrido. E ajudo as minhas mitocôndrias. É isso que eu desejo para você. Ajude as tuas mitocôndrias a funcionar melhor. Eu acho que todo mundo entendeu o meu português, né? Que está claro. Então, maravilhoso. Gente, imagina se você for muito carinhoso com a pessoa que te convidou para essa sala e pedir a gravação dessa aula do Dr. Ricardo. Quer dizer, que finalmente tive uma explicação passo a passo de por que a gente pode usar mais vitamina C, mais selênio, mais vitamina A, mais dessas vitaminas, do que dizer, tem um mínimo, mas o mínimo é o mínimo, tá? Muito obrigado. Então, olha só, eu vou mostrar alguns slides para vocês e eu quero que vocês realmente desfrutem desses slides. Então, vamos ver aqui, tá? Olha, isso aqui foi uma conquista brasileira. São um ou dois países do mundo que têm essa conquista do frete zero. Hoje de manhã tive uma encomenda do que o Dr. Ricardo falou, do Herbalife Line. Então, a pessoa mora no interior, se eu for mandar uma encomenda normal, vai custar R$30. Se for mandar um Sedex, vai custar R$60 de frete, de um potinho do Herbalife Line. E aí eu disse, meu amigo, se você comprar o Herbalife Line mais um Nutreve, que dá quase 5,3 litros de leite, se você for comparar com leite, você tem frete zero. Então, isso daí é uma grande abertura. Qualquer cliente premium, depois você se informa o que é cliente premium, pode ter direito a esse frete zero. Então, é uma grande conquista
brasileira. Fale com uma pessoa que te trouxe a sala ou te mostrou isso. Se você se tornar cliente premium, você pode ainda esse mês ativar a promoção. Qualquer compra acima de 50 pontos, você ganha o modo como eu preparo meu pó nutricional, meu shake todo dia, que é essa shakeira de 400 ml, e ainda uma coisa que facilita a vida da gente, que é essa colher medidora, que você pode medir o herbal concentrate, o NRG, coisas de receitas, o shake, o Nutreve, o Bonitol e por aí vai. Tá? E, por exemplo, isso daí é para a gente criar o hábito. Se você troca uma partezinha do seu supermercado por essa nossa comida concentrada, olha, a grosso modo, uns 200, 250 reais por mês, você vai fazer aí um pouquinho mais, às vezes, você vai fazer aí os 50 pontos. Se você fizer isso esse mês, em outubro e em novembro, você ganha isso daí, é como o meu amigo Deloto fala, o colecionável. Você não pode comprar isso, você só pode ganhar. Então, é mais um incentivo para a gente realmente usufruir da maratona, usufruir das coisas boas. E se você... cada produto, por exemplo, o nutricional tem 25 pontos. Se você comprar para você, seu esposo, sua família, outras pessoas, e você somar 100 pontos, você já vai poder, se você quiser, parcelar em 4 vezes no cartão. Tá? E tem outras promoções, você tem que pegar a pessoa que está te acompanhando, ela te mostra, tá? Aqui tem dezenas de ganhadores dessa promoção, que é a promoção do chefe, né? Ganhar os bons especiais, tá? E você pode complementar essa promoção agora, em setembro, tá? Se você começou em agosto. E olha, isso aqui são só algumas das pessoas que mandaram fotos, que ganharam os bolsos. Porque tem muita gente mesmo, é incrível. E a mais, realmente, vale a pena. E olha, você agora tem uma conta super simples. Você pediu, você tem lá a sua nota fiscal como cliente premium, a cada 50 reais, não precisa fazer nenhum ajuste, a cada 50 reais em compras, você ganha um cupom para concorrer à BMW. Nós somos a única empresa brasileira que está dando para os clientes. Eu não posso ganhar, sou da Herbalife. Mas o meu cliente, que eu estou acompanhando, o seu cliente pode ganhar. Então, se o meu cliente comprou esse mês 300 reais, ele vai ganhar, dividido, né, 50 reais, 6 cupons. Se ele comprar 500 reais, ele ganha 10 cupons. Se ele fizer um pedido hoje, ele ganha os cupons dele. Se fizer um pedido amanhã, ganha mais cupom e assim por diante. Tem até um site para ele verificar lá os pedidos. Então, é emocionante você entrar e ver essas pessoas... No site não, né? Mas a gente sabe que essas pessoas todas já estão concorrendo aí ao BMW, que vai ser sorteado em novembro. Tá? E, finalmente, eu quero convidar vocês, as pessoas que vocês amam, só não convido os inimigos, a conhecer terça-feira que vem como emagrecer e manter o peso depois, que esse que é o pulo do gato. Você vai conhecer o método ADA, né? Porque você tem um amigo, você tem uma amiga que ela emagreceu tomando um chá milagroso, o método fecha-boca, o método da loucura, e ganhou peso de novo. Como é que você vai emagrecer e manter o peso? Descubra terça-feira que vem. Então, nós chegamos ao final do nosso café. E você pode se desconectar, se você quiser. Não fique, porque a gente está terminando agora. Mas tem mais. Mas você não precisa ficar. Tá? Então, nós vamos, inclusive, interromper a nossa gravação agora. E eu vou ter a honra, tá, de chamar uma pessoa